Segurar o rabão. Rapaz, você tá entendendo o desespero desse homem, não. Cara, deve ser grande, viu, velho? E é mesmo. Ô, coisa linda, velho. Ô, coisa linda. Caramba, que legal. Posso soltar, Caçu? Pode, meu parceiro. Libera a bichinha. De crescer. Aí. Legal. Dá pra onde preparar, pai? Da hora que ele tá lutando. Olha o prateadinho! Oh, coisa linda! Não sei se eu peguei, velho. Tá com sol na cara aqui. Outra! Segura, fungador! Tá. Future holds after a hurt.